Mentira! Verdade! Eu não vi as coisas no autocarro. Vai, foi! Hugo! Quer saber? Eu fui a primeira porque Hugo! Vem cá! Anda! Eu fui ao médico! Quem é que vem aqui? Tudo bem? Sim, mas... Olha, eu tinha que apostar! Eu tinha que ir! Aqui ao pé do colega! Ah! Olha, para o pé do colega! E doeu, não? Não! Porque eu não queria! Mas fizeste ou não? Eu vi, ele está aqui! Kiko, o Kiko! A mãe, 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 Miguel! Olá!